Leitura de Isaías 40, de 1 a 11. Consolai o meu povo, consolai-o, diz o vosso Deus. Falai ao coração de Jerusalém e diz em alta voz que sua servidão acabou e a expiação de suas culpas foi cumprida. Ela recebeu das mãos do Senhor o dobro por todos os seus pecados. Grita uma voz, preparai no deserto caminho do Senhor, aplainai na solidão a estrada do nosso Deus, nivele-se em todos os vales, rebaixe todos os montes e colinas, direite-se o que é torto e alise-se as asperezas. A glória do Senhor então se manifestará, e todos os homens verão juntamente o que a boca do Senhor falou. Dizia uma voz: grita, e respondi: o que devo gritar? A criatura humana é feno, toda a sua glória é como flor do campo. Seca o feno, murcha a flor. Ao soprar o Senhor sobre ele, sim, o povo é feno. Seca o feno, murcha a flor, mas a palavra de nosso Deus fica para sempre. Sobe ao alto monte, tu que traz a boa nova, a Sião. Levanta com força a tua voz, tu que traz a boa nova, a Jerusalém. Ergue a voz, não tema, diz a cidade de Judá. Ei, vosso Deus, eis que o Senhor Deus vem com poder, seu braço tudo domina. Eis com ele sua conquista, eis à sua frente a vitória. Como um pastor, ele apascenta o rebanho, reúne com força dos braços os cordeiros e carrega no colo. Ele mesmo tange as ovelhas mães. Palavra do Senhor, graças a Deus.